Estou aqui a doutora Thaís Delfino aqui para a gente falar, né, sobre o Auxílio Brasil, que é um assunto que, na verdade, está repercutindo em todo o Brasil diante das dúvidas que o povo tem, tá? E eu estou recebendo ela aqui no estúdio para a gente tirar as dúvidas do povo. Eu deixei ela com essa pergunta aqui, não foi? Ó, a Lidiane mandou para a gente aqui, ó. Eu tinha um Bolsa Família, fui cortada porque trabalhava, hoje estou desempregada, fiz meu cadastro no Bolsa o ano passado, só que agora... ainda não estou recebendo. O que eu faço, doutora? Pronto. Nesse caso, eu indicaria que a Lidiane procurasse o Bolsa Família para fazer uma atualização no cadastro dela. Porque como teve essa situação de desemprego, né? Ficou sem emprego, voltou a trabalhar, recebeu e deixou de receber, o ideal seria ela atualizar esse cadastro que foi feito no ano passado para verificar se ela vai entrar, né, nas condições do Auxílio Brasil. Deixa eu trazer mais a próxima aqui. Vamos para a próxima aqui, que o povo agora mandou mensagem para a gente com força. Ah, é muita dúvida. Por exemplo, ó, a Jô mandou para mim. Sou Joseane, estou aqui no bairro do Roger, sou mãe de 5 filhos, eu recebia... Sou mãe de seis filhos, eu recebia R$374. Vou receber quanto agora? Boa pergunta, viu? Vamos lá, ótima pergunta, Josiane. Ela tem, no caso, 6 filhos. Ela não especificou as idades, né? Isso. Porque, como eu informei no início, o Auxílio Brasil, ele tem 3 benefícios básicos. E aí tem o benefício da primeira infância, tem para as pessoas com mais de 3 a 21 anos. Então, vai depender da idade dos filhos dela, a taxa, o valor básico para cada um. Por família, o Auxílio Brasil vai poder ser acumulado até 5 benefícios dentro desses do programa, porque é um programa, né? Então, por família, vão poder ser acumulados 5 benefícios desses que estão previstos, né, no programa. Então, pode ser que ela consiga receber um valor superior a esse por conta do valor mínimo, dependendo da idade dos filhos dela. E vai lá pro aplicativo, o que eu indico para você, vai lá no aplicativo, porque no aplicativo já deve estar até disponível lá, né? Me dá a próxima aqui, Júlio César, bota a próxima, Júlio, bota o povo, Júlio. A Tamires mandou para mim aqui, ó, me chamo Tamires e tenho cadastro no CadÚnico, tá? Eu já fiz a atualização, será que vou receber o novo Auxílio Brasil? Eu não recebo Bolsa Família, porém ela já fez... Boa pergunta, porque ela já fez o cadastro no CadÚnico, mas ela não recebe o Bolsa Família, a Tamires. Provavelmente ela está na situação da lista de espera, das pessoas que ainda não tiveram a resposta. Se ela estiver dentro dos requisitos, ela vai... Provavelmente vai ser favorável, vai dar certo, ela vai receber o benefício. Mas se ela não estiver, aí não vai ter como receber. Tem que aguardar realmente a resposta que é dada pelo governo federal. Porque é importante deixar isso bem claro, que esse aplicativo do Auxílio Brasil é para quem já está recebendo. Isso. Quem recebe Bolsa Família e migrou automaticamente. Aí tem um aplicativo que com seus dados vai lá e consegue confirmar. Quem não Mas está, existe uma lista não... de espera. Exatamente. É isso que deve ser o caso da Tamires aqui. Me dá mais gente, me dá mais povo, mais pergunta, Júlio César. A Ana tá lá em Santa Rita e tá dizendo, ó, meu nome é Ana, sou de Santa Rita, gostaria de saber o seguinte, comprei uma casa antes da pandemia, meu marido tem um MEI, ou seja, é microempreendedor individual, só que ficamos os dois desempregados, será que agora eu tenho direito do Auxílio Brasil? Boa pergunta. Ótima pergunta. Às vezes a questão de você ter um imóvel ou não ter um imóvel não vai afetar, porque o que é avaliado é a condição de renda. A renda familiar. Então, provavelmente a renda familiar dela atual, se ela e o marido estão desempregados, estão sem uma renda. Então, ela pode ter direito ao Auxílio Brasil, faz o cadastro para verificar, né? Deixa eu trazer mais um aqui agora, tá? Eu já vou pedir a ela aqui, não sei se dá a agenda dela aqui, se ela pode segurar mais um pouquinho pra gente segurar o próximo. Tem muita pergunta, você pode me segurar o segundo bloco pra eu colocar a pergunta do povo aqui, doutora? Pode sim. A senhora me permita roubar um tempinho da senhora. Tem audiência agora não, né? Tem não. Pronto, segura aí. Se tiver, né, a gente ia... Né? Mas segura aqui, deixa eu trazer a próxima aqui, já pra ela responder aqui, que eu vou dar um recado aqui e volto. Erli, no Bolsa Família, eu recebia R$220. Com essa atualização... O meu valor diminuiu para... Ó, ela já deve ter visto no aplicativo. Boa pergunta, porque ela recebia R$220 no Bolsa Família. E agora, com essa atualização, muita gente pensando que vai receber mais. A Erivânia, lá do Valentina, está dizendo que o valor dela diminuiu de R$220 para R$152. Ela diz, tá certo, tá correto. É complicado, porque assim, pode ter acontecido alguma alteração da renda familiar dela ou as idades, porque depende da idade dos filhos, como eu estava dizendo, os valores, as taxas vão depender das idades. Se são crianças menores,
mas o valor é maior, é de 130 por pessoa, por criança, e se são maiores, entre 3, e depende da linha também, se está em extrema pobreza ou não. Então, pode acontecer de ter essa diminuição do valor, e aí o que é que eu recomendo para ela? Se o cadastro dela estiver desatualizado, ela faz essa atualização para ver se vai conseguir um aumento no valor. Isso. Dependendo da situação, pode ser que, infelizmente, o valor dela reduza por conta das novas regras, né? Específicas do Auxílio Brasil. É pertinente a pergunta dela, porque muita gente imagina, ah, o auxílio, meu benefício vai aumentar. O dela baixou. O dela baixou. Tá? Segura aqui. Tá? Dá pra segurar um carinho com nós, né? Dá sim. Então, já que eu segurei ela aqui, você manda sua pergunta pra cá. Manda sua pergunta pra cá que eu consegui segurar aqui. Não chora, não mama. Consegui segurar ela aqui, tá? Tô recebendo a doutora Thaís Delfino.